Fala, meus jovens, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E o tutorial de hoje eu vou trazer aqui Mestre Massa e Revolta ou Sossegai. Alguns lugares vêm com um título diferente, mas é essa melodia que vocês acabaram de ver no início do vídeo. Se você chegou agora por esse vídeo e ainda não é um inscrito, já se inscreve no canal, já deixa o seu like. Pessoal, eu falo isso várias vezes porque quanto mais vocês deixam o like aqui, comentam no vídeo, o YouTube, ele vai entender que esse vídeo ele é importante, que o canal é relevante e vai jogar para mais pessoas. O canal vai crescer e eu vou conseguir trazer muito mais vídeo aqui, tá? Muito mais tutoriais para vocês, beleza? Dessa forma, vocês vão estar patrocinando o canal para que ele chegue em mais pessoas, que assim como você, também querem aprender mais do violino. E em breve já vai ter o método Sancom. Se você quer aprender a tocar melhor o seu violino para tocar numa igreja, para tocar numa festa, para tocar para você mesmo ou para ganhar até dinheiro, né? Que dá para a gente tocar em orquestra. O primeiro link aqui na descrição vai te levar para o meu grupo do Telegram. E lá você vai saber mais sobre essa metodologia Sancom, tá bom? Dito isso, vamos seguir então para o vídeo. Essa música eu dividi ela em 7 partes. Ela está na escala de Ré maior e nós iremos usar primeira corda que é o Mi, segunda que é o Lá, terceira que é o Ré. Só vamos usar essas 3 cordas, tá? Na corda Mi nós vamos ter essa forma, na corda Ré essa forma e na corda Lá essa forma. Não iremos usar quarto dedo em nenhuma corda. E na corda Mi só vamos usar o primeiro dedo. Só que na corda Ré vai aparecer um dedo diferente aí, que seria assim, ele vai ficar, o terceiro dedo vai ficar colado no quarto dedo. Só que eu irei informar. Essa música também vai ter ligaduras. Lembram lá o que é a ligadura? Quando você faz um movimento no arco e executa mais de uma nota. Por exemplo, ó, eu vou fazer o Lá e o Si. Então foi um movimento e executei 2 notas. Nós chamamos de ligadura. Vai acontecer, tá? Vamos seguir então para a parte A. Parte A. Lá. Si. Lá. Lá. Ré, terceiro dedo na corda Lá. Fá. Mi. Si. Primeiro dedo. Ligando com Ré. Dó. Si, Lá, Sol, terceiro dedo, ligando com Lá e o Fá. Ok, essa foi a parte A bem curta. Agora eu vou fazer a parte A mais rápido. Seguindo, nós vamos ter agora a parte A2. Começo para cima, é parecido, mas tem algo diferente. Então, começando para cima, Lá, Lá, Si, Lá, Lá, Ré, Fá, Mi, Si, terceiro dedo ligando, que é o Ré, Dó, Si, Lá, Si, Dó e o Ré longo. Vou fazer essa parte A2 mais rápido, começando para cima. Vamos seguir então para a parte B. A parte B já começa com várias notas iguais, que é o Fá, segundo dedo na corda Ré. São 6 notas. Vamos fazer então 6 notas Fá. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, o Si, primeiro dedo na corda Lá. Dó. Ré. Dó. Si. Lá. Aqui que aparece aquela nota diferente, ó. Sempre nós tínhamos essa forma na corda Ré. Agora o terceiro dedo abriu, que é um Sol sustenido. Sol, terceiro dedo, então, sustenido. Lá, longo. Vamos ver agora a parte B mais rápido. Começo lá com o segundo dedo na corda Ré, tá?
ter a parte A3, parecida com A, mas temos elementos diferentes. Começando com o segundo dedo na corda Ré, que é o Fá, Lá, Si, Lá, Lá, Ré, Fá, Mi, Si, ligando com Dó, Dó, Si, Lá, Si, Dó, Ré. E foi um Ré longo. Agora irei fazer essa parte A3 mais rápido. Seguindo, nós vamos ter a parte C. Também vamos ter notas repetidas aí na parte C, tá? Dessa vez são 7 notas Fá, segundo dedo na corda Ré. Começando para cima. Então vamos ver, ó, primeira. Agora a segunda. Terceira. Quarta. Quinta. Sexta. Sétima. Sol. Sol, Sol. Primeiro dedo, Mi, Mi, Fá, segundo dedo. Estou deixando bem curto cada trecho. Vamos seguir então para a parte C mais rápido, com o segundo dedo na corda Ré. Agora nós vamos ter o C2, também temos notas repetidas aí, ó, 6 notas Fá. Então toco 6, 2, terceira, quarta, quinta, sexta, Sol, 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 Sol. Agora vamos ter 6 notas Lá, tá? São várias notas repetidas, né, nessa música. Vamos ter agora 6 notas Lá. Então vamos ver, ó. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. 3 notas Si. Agora é um Si um pouco mais longo, Si pra cima. Eu paro o arco e vou fazer essa próxima nota Si também para cima, só que não é ligadura, tá? Ligadura a gente não para o arco. Agora eu paro o arco porque não é uma ligadura, mas eu quero que essa nota seja para cima. Então eu faço um Si. Pronto, agora vamos fazer um grupo de 3 em 3 notas. 3 notas Dó. Mais 3 notas Dó. Ré. Ré, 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 né? Agora 3 notas Mi. Mi, mais uma vez. Ré, Mi. Primeiro dedo na corda Mi, que é o Fá. Fá. E o Fá. Temos uma fermata, né? Lembrando, né? A fermata é o momento onde você simplesmente segura essa nota por um tempo indeterminado, né? Pode ser o tanto que você quiser. Só que o ideal não é você segurar a vida toda, tá? Nessa nota aí. Vamos seguir então para o C2. Começando para baixo, ó. Cima. E agora vamos ter a última parte, que é a parte D, começando para cima. Lá, Fá, ligo com Mi, Ré, Dó, Si, Lá,
Fá, Lá, Sol, Mi, Sol, Fá, Ré, Fá, Lá, Fá, ligo com Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Fá, Lá, Sol, Mi, Lá e o Fá. Vamos seguir agora fazendo essa parte D mais rápida. E aí conseguimos tocar todas as partes bem devagar. Lembra, se você tem dúvida em algum trecho, não adianta você pegar a música do início ao fim, tá? Você não vai tocar. E eu quero que você toque muito bem essa música, poste essa música, depois comente aqui embaixo nos comentários que você tocou e deu certo, postou um vídeo, aí você me marca lá, eu quero que você toque bem. Só que depende de você fazer bem devagarzinho. Eu vou fazer essa música inteira para vocês verem agora todo o percurso, mais uma vez, tá? Se você ainda não é inscrito aqui, já se inscreve no canal, já deixa o seu like, porque dessa forma você vai patrocinar. O YouTube, ele vai entender que esse vídeo e esse canal, ele é relevante e vai mandar para mais pessoas que, assim como você, também querem aprender o violino. Aí o canal vai crescer e eu vou conseguir trazer mais conteúdo. Já pensou? Todo dia, se fosse um tutorial, só que não dá, né? Porque é muito trabalhoso esse vídeo. Então não esquece, comentar e deixar um like, se inscrever, vai ajudar bastante aqui o canal a crescer e nós vamos crescer juntos, porque eu vou trazer mais conteúdos como esse para vocês. Agora eu vou tocar a música. Se você quer a partitura dessa música, o primeiro link na descrição vai te levar para o meu grupo do Telegram. E lá vai ter a partitura dessa música e de outras músicas. Meu Instagram tá aparecendo aqui na tela. Se você quer fazer aula comigo, quer melhorar o seu violino, manda o direct lá e a gente conversa para fazer você tocar bem esse instrumento. Vamos ver então tocar mais uma vez inteira a música. Eu vou fazendo inteiro e falando as partes, tá? Parte A. A2. B. A3. C2. D.